Angela Davis está no Brasil para o lançamento de seu livro, Angela Davis, uma autobiografia, editado pela Boitempo. O livro, publicado originalmente nos anos 70, ganha agora a sua primeira versão brasileira. A reportagem é de Daiane Ponte. As atividades da ativista e escritora norte-americana no país começaram no fim de semana. Hoje, Angela Davis participou de uma coletiva de imprensa em São Paulo, realizada no Auditório Ibirapuera. É importante reconhecer novamente as interconexões desses movimentos. Embora não possamos ver neste momento a democracia que não seja só política, mas econômica e social, essa noção parece para mim parte das lutas que estão se desdobrando hoje no Brasil e Estados Unidos. Angela falou com os jornalistas sobre feminismo negro, democracia e ativismo social. Citou também Preta Ferreira, liderança de movimento de luta por moradia, que ficou presa por 109 dias, acusada de extorsão. Eu tive a oportunidade ontem de encontrar Preta Ferreira e aprender sobre os ativistas da habitação e do trabalho. Eles desafiam o Brasil a pensar profundamente que cada ser humano tem o direito a uma moradia decente. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.